Amém. Pode sentar, pessoal. Hoje nós vamos refletir num tema livre. Domingo que vem vamos iniciar uma nova série de reflexão em Gálatas, muito especial. Tenho certeza que Deus vai continuar falando com você, como eu creio que Ele tem feito aqui em todas as reflexões. Hoje gostaria de compartilhar sobre restauração. O apóstolo Pedro e a fogueira da restauração, falando daquele encontro que ele tem com Jesus, depois da morte de Jesus, e aí aquela fogueira que Jesus prepara, e fica à espera dos apóstolos voltarem de uma pesca mal sucedida, e restaurar a vida deles, o chamado deles no Senhor. Mas imagine só, meus amigos, o apóstolo Pedro teve encontros com Jesus que foram divisores de água. Assim como eu e você, nós temos encontros com Jesus que mudam o rumo da nossa história. E isso acontece repetidamente. Então, depois de anos de fé, às vezes a gente é surpreendido e levamos uma rasteira que faz a gente pensar: eu achei que eu já tivesse superado essa. Eu achei que eu não fosse passar por isso na vida. Eu esperava que eu fosse um pouquinho melhor do que isso. Pedro, algo do tipo, aquele primeiro encontro com Jesus, onde Jesus o convida a ser pescador de homem e não a pescador de peixes e viver aquelas noites, aqueles dias tão absurdos de escassez. Jesus ele teve seu encontro com os seus primeiros discípulos numa pesca milagrosa, primeiro mal sucedida, depois Jesus instrui a Pedro, a um pescador experiente, a fazer algo que normalmente um cara experiente como ele não faria. Jogue a rede do outro lado, Pedro, e águas mais profundas. E quando ele pega aquela rede, não consegue puxar e chama outras pessoas para ajudar, aquele desespero, e é chamado de pesca milagrosa. Mas o verdadeiro milagre daquele dia foi o encontro de Pedro com Jesus, o chamado de Pedro para anunciar a boa notícia, a boa nova. Esse sim foi o verdadeiro encontro. Não foi aquele sucesso de peixes, de recursos. Caminhou por 3 anos com Jesus. Jesus os ensinou como nenhum outro mestre fez com algum talmidim. Porque os outros mestres rabinos colocavam um fardo muito pesado, muito peso. E Jesus mesmo diz: aprendem de mim, que o meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Não é como esse que estão colocando por aí. Não é como os outros rabinos estão fazendo por aí. 3 anos, dedicando tempo, energia, recursos, comendo juntos, ensinando, exortando. 3 anos. Comeu junto, chorou, lavou o pé, conversou com a família. Fez muita coisa, viram milagres, não entendiam muitas coisas que Jesus fazia. Falei assim: como assim, Jesus? Jesus usa uma figura de linguagem, e eles vão lá buscar ingredientes, achando que Jesus estava falando de ingredientes, e Jesus está falando de outra coisa. Eles ficavam discutindo para saber quem teria o lugar mais privilegiado, quando tivesse lá no céu, num lugar que eles não tinham ideia de como as coisas ainda seriam. Mas discutindo do tipo, a mãe vai perguntar: Senhor, será que o meu filho pode sentar? Imagine só isso. Imagine que interessante. A meninice. Jesus caminhou com eles por 3 anos nesse tipo de situação. Pegou meninos, homens deixados, abandonados, marginalizados pela cultura, pelo sistema do tempo, e chamou eles para ser discípulos e fazer deles apóstolos. É muito especial isso. Pediu para que eles o imitassem, aprendesse com ele e fizesse exatamente como ele. E eles fizeram algumas coisas, em especial Pedro. Pedro brigou na mesa da Santa Ceia e disse: Não, Senhor, eu não vou te negar, eu não farei isso. Eu não sou como os outros. O Senhor sabe, eu sou especial. Sou o melhor dos discípulos aqui. Sabe que eu não faria isso. Eu sou muito bom. O amor que eu tenho pelo Senhor é diferente. O senhor sabe como é naquelas conversas que o senhor me chamou no particular? O que é que eu sinto por você? O senhor sabe. Aquele tipo de promessa que a gente recebe na vida. Ou a gente vai crescendo com um tipo de gente do nosso lado que vai dizendo assim: cara, você vai ser muito especial.
você vai ser muito bom. Então você vai crescendo com um salto alto e dizendo assim, eu sou muito importante mesmo, eu sou muito bom mesmo, eu sou muito especial. E Jesus, eu não farei isso, eu não farei isso. Então a primeira coisa que Pedro faz quando Jesus é pego, é arrancar a espada e fazer algo completamente diferente do que Jesus tinha ensinado eles por 3 anos. Ele corta a orelha de um dos soldados. Jesus falou, não é assim, Pedro, não é desse jeito que faz as coisas, não é desse jeito. Desapontado, as coisas não são como eu achava que era. O que eu faço agora? Então Jesus é julgado, humilhado, desnudado, cuspido. E Pedro, no entorno disso, o mestre, o meu Senhor. E aí perguntam para ele o que ele era, quem ele era. Você é seguidor de Jesus? Que você parece muito com ele. Não, eu não sou. E ele faz isso por 3 vezes. Ele nega Jesus. A segunda coisa que Pedro faz é abandonar a missão. Ele abandona a missão e ele vai pescar, ao invés de homens, voltar a pescar peixes, voltar àquilo que ele era antes. Então, quando o Pedro ele tem esse reencontro com o mestre, ele tem um misto de vergonha, de culpa, de frustração. Sabe aquele sentimento, o aperto no coração, assim, aquela sensação estranha de que a gente decepcionou alguém? Você já sentiu isso? Alguém que você não gostaria de decepcionar? Isso acontece às vezes com o pai, com a mãe, o esposo, a esposa, até com o filho também, né? Talvez a minha filha tenha provocado mais isso em mim ultimamente. A gente tem que dar umas broncas nela, ameaçar ela, e ela fica olhando com aquela cara assim, cheia de piedade. Aí falei, puxa vida, tem que pedir perdão agora, abraçar. Esses dias eu coloquei ela de castigo no quarto, gente, não me julguem. E aí eu fiquei de castigo junto com ela. Falei, puxa vida, né? Acho que é eu que estou de castigo aqui. Ela nem sabe o que está acontecendo. Mas um misto, assim, um sentimento dolorido. É lá no Evangelho de João, no capítulo 21, versículo 15 a 17. Ele narra que depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro, Simão, filho de João, você me ama mais do que estes? Você me ama? Disse ele, sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse Jesus, cuide dos meus cordeiros. E talvez, quando Pedro responde, ele tenha respondido com o mesmo entusiasmo que ele respondeu na mesa. Não, Senhor, você sabe que o amor que eu tenho por você, eu não faria isso. E novamente Jesus disse, Simão, filho de João, você me ama? Ele respondeu, sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. E disse Jesus, pastorei as minhas ovelhas. E pela 3ª vez ele lhe disse, Simão, filho de João, você me ama? Pedro ficou magoado por Jesus lhe ter perguntado pela 3ª vez, você me ama? E ele disse, Senhor, tu sabes de todas as coisas, sabes todas as coisas, e sabes que eu te amo. E disse-lhe Jesus, cuide das minhas ovelhas. Cuide das minhas ovelhas. Imagine como não deve ter doído essas perguntas. Pedro, ele é jogado no passado pela culpa. Pedro, ele volta para trás. Pedro, ele tem o seu primeiro divisor de águas num dia de escassez. Não tinha peixe naquele primeiro encontro com Jesus. O último encontro auricular de Pedro com Jesus também aconteceu num dia de escassez. Esse encontro aqui, das 3 perguntas sobre o amor dele por Jesus, também não tinha peixe. Jesus morreu, foi pescar e não tinha peixe. Existem algumas semelhanças entre a primeira e a segundo milagre. Eu vou chamar de segunda pesca milagrosa. Porque o mar e o rio eram semelhanças. Era um dia sem pesca. Era um dia sem pesca. E também ele estava seguindo a profissão, uma das profissões de um talmidim não aceito. Ele tinha sido recusado na primeira vez e na segunda vez ele voltou atrás e continuou seguindo
a própria vida, a própria história, o próprio chamado cultural. E quando Jesus ele aparece novamente aos seus discípulos, estava lá Simão Pedro, Tomé, Natanael, filho de Zebedeu, outros 2 discípulos. Pedro, impetuoso, líder, frustrado, disse: eu vou pescar. Eu vou voltar a fazer aquilo que eu estava fazendo antes. E talvez algo que eu não deveria ter parado de fazer. 3 anos, fiquei desatualizado do mercado. Não sei quanto está o quilo do peixe, quanto que está a revenda, como é que está a bolsa de valores, como é que está aqui a negociação, o aluguel do barco, a manutenção da rede. Não sei mais como funcionam essas coisas. Logo, os outros discípulos seguem Pedro nessa pescaria mal sucedida e como daquele primeiro encontro com o mestre, não pegam nada. Não pegam nada. Jesus se aproxima e dessa vez Jesus os chama de filhos. E ele pede peixe para comer. E ele sabia que não tinha peixe como daquela primeira vez. E nem homens. Porque ele disse que faria deles pescadores de homens. Pedro não estava anunciando a boa notícia. Nem peixe e nem missão. Nem peixe e nem propósito. Então Jesus disse: vão para outra direção, lance a rede do outro lado e vocês pegarão. Jesus tinha certeza do que falava. Ele é aquele que ordena, aqui o vento para e ele vai embora, acalma. É aquele que ordena que peixes fiquem na direção da rede dos discípulos e dos apóstolos. E isso acontece. E como da primeira vez, as redes foram puxadas cheias de peixes. Era difícil puxar de tão cheia. Pedro, ele reconhece que aquela voz é do Senhor. E dessa vez não é uma dúvida. Dessa vez não existe dúvida, receio de quem ele era. Ele não era como um desconhecido, alguém que ele simplesmente ouvia falar, como na primeira vez. Dessa vez ele afirma: Senhor, Mestre. É uma afirmação de reconhecimento de que o Senhor estava ali. O Senhor estava naquele lugar. Pedro, ele veste a sua capa, ele corre na direção da margem, na praia, e tinha um braseiro, uma fogueira esperando, e Jesus pede peixe para assar para os seus discípulos. Pedro se encontra com o sol da justiça. Pedro, ele se encontra com aquele que tira o pecado do mundo. Pedro se encontra com aquele que restaura propósitos, missão, com aquele que pega os nossos cacos, os nossos pedaços e coloca num lugar e renova e restaura o nosso propósito. Pedro, numa fogueira, ele tem a sua vida restaurada e renovada. Pedro, ele ouve do mestre as perguntas mais duras de serem ouvidas sobre o amor que ele sente. Se ele tinha ideia desse amor que ele expressava. Algo parecido comigo e com você. A gente fala muito sobre o amor que a gente não entende. A gente ama muito com um amor que a gente não ama. A gente fala muita coisa que a gente gostaria de viver e não tem ideia de que não vive. E por que Jesus pergunta desse jeito? Por que pergunta com tanta... Me faz doer tanto assim, Senhor? Porque Pedro, ele havia se colocado numa condição acima dos seus amigos. Ele se coloca numa condição de uma promessa de fidelidade irrestrita. Ainda que todo, Senhor, te abandone, desertem, eu nunca vou fazer isso. Lá em Mateus 26, 33. E Pedro, você tem certeza disso? Você tem certeza de que aquilo que você disse é exatamente aquilo que você vive? Aquilo que você diz sentir? Então, se é exatamente isso, apacenta as minhas ovelhas. Ao invés de voltar para a vida que você voltou. Ao invés de olhar para trás. Pedro, ele ouve essas perguntas mais 2 vezes e essa terceira lhe causa tristeza. Será que o mestre está se vingando de mim pelas 3 vezes que eu o neguei? Sabe, gente, a culpa são como brasas vivas. Num dia friozinho como hoje, você que ficou na dúvida entre
vir para a igreja ou ficar em casa, colocar um filme no Netflix, comer uma sopa, uma polenta. Quer dizer, polenta não é algo que se come muito por aqui, né? Coisa de paranaense, né? Vocês sempre me chamam para comer cuscuz, preciso chamar vocês para comer uma polenta. Dia 14 de maio, às 19 horas, polenta aqui no Farol para os casais. Brincadeira, gente. Que pergunta triste. Dói. A gente é jogado numa situação e essas situações queimam o nosso coração. Quando se fala sobre brasas vivas, eu lembro do chamado de Isaías. Porque Isaías fala: ai de mim, Senhor, ai de mim. Eu sou um homem de lábios impuros, no meio de um povo impuro, e vi a Deus. Ai de mim, coitado de mim. E aí o anjo coloca como se fosse uma brasa tenaz, e ele é purificado. Essa associação de um fogo que nos cura, uma brasa que nos renova, nos purifica. Mas existem essas brasas que nos destroem, essas brasas que nos jogam no passado, derrete a nossa confiança, derrete a nossa esperança, derrete a nossa capacidade de crer que existe um Deus soberano sobre todas as coisas e que nada na nossa vida foge ao seu controle. Pedro, ele volta para a pesca. Não há nada de errado com pescar, não há nada de errado em ter isso como profissão. Paulo, ele fez tendas enquanto estava no ministério. Enquanto ele não conseguia ser sustentado durante as suas missões, ele fazia isso. E não tem nenhuma objeção, nenhuma. Mas os motivos que fazem repetir as mesmas coisas do passado são antagônicas. Volta para trás com o intuito de permanecer naquele ambiente seguro, de proteção. É voltar para trás, é voltar a fazer as mesmas coisas porque eu não tenho certeza do lugar onde eu estou. Eu perdi a confiança. Já aconteceu isso? Poxa, eu tinha tanta certeza disso. Essa fala me quebrou. Essa situação na minha vida tirou o meu chão. Não é mais como antes. Então agora eu não consigo dar um passo. Eu vou ficar na minha zona de conforto. Eu vou voltar para trás porque eu vou recuar. Não vou me expor. Porque lá é o lugar onde eu devo estar. Lá é o ambiente de onde eu nunca deveria ter saído. Paulo, ele faz pela necessidade de permanecer em missão. Pedro, porque achou mais interessante voltar para as redes da culpa. Os dias difíceis não apenas nos paralisam, não é verdade? Mas eles também tiram o nosso foco. Eles tiram o nosso foco, porque quando algo muito difícil, constrangedor, dolorido acontece com a gente, nós concentramos toda a nossa energia no problema, nessa situação que está nos ferindo. A gente fica pensando na pessoa, no que foi dito, ficamos pensando na situação, ficamos pensando nos rumos que vamos ter ou vamos dar depois dessa situação tão difícil. Paralisa, tira o foco. Então eu sabia para onde eu ia, agora eu não sei mais. Eu nem quero mais isso, nem quero mais pensar nisso. E algumas pessoas permanecem nessa situação por anos, semanas, meses, décadas, paralisado numa situação que não se resolve, numa viagem que não acontece, numa promoção que não vem, num emprego que não vem, na faculdade, no curso, no casamento, nos filhos. Um monte de coisa que não acontece, que paralisa e tira o nosso foco. Dias difíceis nos fazem reviver o passado e a se familiarizar com aquilo que nos faz mais confortável, nos sentir mais confortável. Aquela história do passado, aquele saudosismo, faz a gente pensar que dias sem peixe, dias sem provisão, fazem parte da vida, que a vida é uma escassez, que esse é o ritmo da vida.
que o normal da vida é a escassez, não é a provisão, não é a gratidão pelo que já recebemos, mas o normal é não ter, é não fazer, é não estar, que o normal é vazio. Faz a gente pensar que a vida é assim. A gente se esquece do provedor, nos esquecemos do encontro e da voz do Mestre que nos chama, vem, que nos restaura e nos coloca em missão. A gente se esquece do encontro que tivemos com o Mestre. E foi tão singular, foi tão especial, deu sentido e propósito, mas agora não faz mais sentido. Me acostumei com esse lugar, com essa zona de proteção, de segurança, de defesa. Voltamos ao passado não para ter um encontro, um reencontro com um início, e lembrar de onde viemos e para onde estamos indo, mas para confortar-se com uma rotina sem a presença, sem o Senhor, sem Jesus. A culpa e o ressentimento fazem com que vivamos uma vida paralela entre passado e presente. A gente brincando, ontem as crianças lá no lugar enorme, lá o galpão em Igaraçu, e aí 2 crianças sentadas na cadeira, o povo tudo em volta, e elas ali, e alguém brincou das crianças estar no metaverso. Falei assim, olha, no metaverso eu não sei, mas que está rolando um universo paralelo aí, sem dúvida, né? Refletindo assim, crianças, poxa vida, que especial, né? Normalmente, a minha filha, por exemplo, querendo voar, saltar, né? Correr, mas a gente fica nesse caminho assim. Nós estamos aqui, mas o coração, a mente no passado, doendo, aquela coisa machucando a gente, uma coisa. Você já comprou roupa que aquela coisa atrás aqui, a etiqueta fica machucando, incomodando, e a gente fica, poxa, tem que tirar essa etiqueta aqui, a gente nunca tira a etiqueta, e a vida da gente parece que caminha nesse rumo, caminha nessa direção. Eu estou acostumado com isso. A culpa de Pedro, a perda do Mestre, o levou para pescar novamente. O que é que a culpa tem feito com você? Meu irmão, minha irmã, para onde ela tem te levado? Para onde ela tem te levado? Qual é a sua zona de conforto? O que isso tem feito com você? Em qual direção ela tem te apontado? Como tem sido o seu encontro com o passado? Você está se contentando com algum sentimento de escassez? Ou você está vivendo esse sentimento como uma forma de penitência por aquilo que aconteceu? Uma culpa, um desastre emocional, espiritual, algo familiar, profissional. Tem situações na sua vida que têm aprisionado a sua mente no passado, a sua vida toda no passado, ao ponto de mudar negativamente a sua visão de futuro? Tem acontecido isso com você? Tem impedido você de tomar passos sérios na vida? Sabe aquela coisa, aquela zona de segurança? Nada muito brusco que faça alguém perceber que você exista? Sabe? Pessoa é a pessoa extrovertida na vida. Eu sou introvertida, mas é a pessoa introvertida na vida. Não vou fazer um movimento muito brusco para ninguém saber que eu estou aqui. Chega na hora, para ninguém incomodar, vai embora quando acaba. Sabe? A gente começa a viver a vida assim. O que é que tem feito isso com você? A boa notícia é que Jesus ele restaura a Pedro e ao seu chamado. Jesus restaura a Pedro e ao seu chamado. Jesus ele não nos culpa, porque ele sabe que somos culpados. Ele sabe quem somos. Jesus não nos lembra de onde viemos. Ele já sabe disso e por isso ele veio. Jesus nos lembra de quando nos chamou e para onde iremos. Porque a vinda de Jesus, o Cristo, inaugura um capítulo
que muda essa história, muda a minha história, muda a sua história, muda o curso da humanidade, muda a maneira como as coisas aconteciam, não é mais do mesmo jeito. Quando Jesus encontra com Pedro e seus discípulos, o recebe com fogueira para aquecer do frio, comida para matar a fome, mas também libertação para a culpa de Pedro. Libertação para a culpa de Pedro. Jesus lembra a Pedro por 3 vezes que não é sobre negação, é sobre propósito, é sobre apacentar as minhas ovelhas. Não é sobre esse amor, mas é sobre pegar o amor que você diz que sente e ir em direção ao propósito. Não é sobre dizer as coisas, é sobre viver as coisas que aprendemos do Senhor. Jesus lembra a Pedro sobre a sua missão. Jesus lembra a Pedro que tem uma missão para ele. Jesus lembra que as ovelhas, elas são de Jesus e não são deles. Não são deles. Para que a gente entenda que a vida que nós estamos vivendo, ela não pertence a nós. Que a missão que nós temos não é nossa. Não é nossa. Para cada vez que Pedro negou, Jesus lhe deu a oportunidade de reafirmar o seu amor. E sabe, Pedro, esse amor que você acha que eu tenho por você, ele transcende as suas expectativas. Não é sobre a sua frustração, não é para fazer você se sentir frustrado, é para você entender que existe um rumo para isso. Alinhe as suas expectativas, Pedro. Alinhe. Onde abundou o pecado, superabundou a graça. Jesus virou o jogo da vida de Pedro. E quando Pedro negou Jesus a primeira vez, começou a perder de 1-0. Mas o jogo mudou. O jogo mudou. A mesma coisa acontece comigo e com você. Comigo e com você. Diante da primeira pergunta e consequente resposta a Pedro, Jesus lhe disse: apacente os meus cordeiros. Anuncie a boa notícia. Dê bom alimento às minhas ovelhas. Dedique-se a ensinar as minhas ovelhas. Viva com um propósito intenso e forte senso de vocação. Apaixone-se pela missão de Deus. Está implícito que Jesus está restaurando não apenas a vida de Pedro, mas também o seu ministério, o seu senso de vocação, o seu senso de pertencimento, de existência. E às vezes nós temos uma consciência tão plena, mas razoável da missão de Deus, porque a gente vive uma vida como se a vida não tivesse propósito, como se a vida ela fosse simplesmente acordar e dormir. E não porque existe problema numa vida ordinária, mas é como se Deus não estivesse se manifestando de maneira extraordinária na história, e nós fôssemos instrumentos do Senhor, você fosse instrumento do Senhor. A exigência aqui para Pedro voltar à lide pastoral, de cuidar, é amar Jesus, o dono do rebanho. Jesus não pergunta para Pedro por que você me teme, por que você tem medo, por que você tem vergonha, se você me honra, se você me admira. Não foi essa a pergunta. A condição do amor aqui é cuidar das ovelhas de Jesus. É cuidar das pessoas de Jesus. Sabe, meus irmãos, a gente precisa lembrar que aquilo que a gente faz ecoa na eternidade. Que Jesus, de fato, Ele está cuidando de nós à medida que nós estamos fazendo aquilo que Ele nos chamou a fazer. É que enquanto estamos vivendo essa vida, nós damos significado e propósito para aquilo que fazemos e alimentamos as ovelhas de Cristo. Abençoamos as pessoas. Essa coisa que nos joga para o passado faz a gente viver uma vida de ressentimento, faz da vida um fardo, faz a relação com o outro
um fardo, algo cansativo. Aí a gente elimina as pessoas da nossa vida por causa de qualquer outra coisa. Aí a gente volta a pescar por qualquer outra coisa. A gente perde o significado da vida. Perde. Você tem vivido uma vida com significado? Sabe, Jesus, ele é a chama que nunca se apaga. Jesus, ele está à beira da praia com uma fogueira preparada e alimento e cura para nós sempre. Nesse divisor de águas da vida de Pedro, Deus se revela restaurador de toda a história. Em Êxodo 3, Deus fala através da sarça que pegava fogo e não se consumia com Moisés. Um homem sem povo, sem propósito, sem missão. Em João 18, Pedro ele traz Jesus, aquecendo-se em uma fogueira. Em João 21, Jesus ele alimenta a fome e acende a esperança, mata a fome e retira a culpa de Pedro e os apóstolos, os outros apóstolos. Jesus lembra a mim e a você que tudo é por Ele e por meio dEle. Ele está presente sempre, curando e restaurando. Jesus lembrou a Pedro e a nós que não é por causa de nós, é por causa dEle. É Ele que é poderoso para mudar o rumo das coisas. É Ele que é suficiente para mim e para você. É só Ele. É por meio dEle. É para a glória dEle. Sempre foi. Sempre foi. Essa vida onde a gente procura glória, onde a gente procura se sentir o mais importante dentre os 12. Essa vida onde nós somos impetuosos, os primeiros a dizer não e voltar atrás. Essa vida de desistência, esse sentimento de Adão e Eva. Eu preciso tomar as rédeas da minha vida. O tempo todo. Se esquecendo que a melhor coisa que tem a fazer é a caminhada no jardim, é a fogueira, é a boa conversa e viver uma vida entregue a isso. É como viver uma vida com amor ao lar. É como viver uma vida com a forte segurança e certeza de que o pai e a mãe estará em casa com uma boa comida. E que ao sair de casa existe um sentimento de segurança, de missão. Eu vou e eu volto para o meu lugar de paz e segurança. Eu saio em missão e eu sempre tenho a casa. Sempre tem o pai esperando de braços abertos. Não volte para trás por causa de outra coisa, meu irmão e minha irmã, que não seja para lembrar-se do dia que você foi encontrado por Jesus. Se você for negar alguma coisa, negue a viver uma vida sem propósito. Negue a viver uma vida sem Jesus. Para você refletir e praticar durante esses dias, lembre-se que culpado é o que você foi, perdoado é o que você é. Não pare a vida, a missão e o propósito. A vida não é sua, a missão não é sua, o propósito não é seu, é tudo dele. As coisas têm que estar sob o controle do Senhor. O sentimento de culpa é uma oportunidade para lembrar a quem você pertence, ao que você também não é capaz. Você pertence a Cristo e não é capaz de livrar-se de quem você é. Só Ele, somente Ele, somente Ele. O marco zero da sua vida, esse ponto, esse encontro da sua vida, ele começa em Cristo. E ele termina em Cristo. Amém?